Olá, meus amores. Para a nossa semana começar bem animada, hoje temos uma parlenda, A Casinha da Vovó. Olha que linda. Será que todas as casinhas da vovó são assim? Bem bonita, bem gostosa, bem aconchegante, né? Todas são. Além da casinha da vovó, vocês vão falar junto com a Tia Eliane, o Gabriel, a Sayaka e a Sofia, junto com a Tia Eliane acompanhando a leitura. A casinha da vovó, cercadinha de cipó, o café está demorando, com certeza não tem pó. Pinte o espaço entre as palavras. Vamos pintar. Pega o lapisinho junto com a Teliane. A casinha da vovó cercadinha de cipó. cada vez que a gente abre a boquinha é um espaço É um espaço. Cada vez que a gente abre a boquinha. Então vamos lá. O café aqui está Demorando com aqui certeza, opa, foi muito. Apagou? Vamos de novo aqui. certeza, não tem e pó. Isso mesmo. Acompanhe, e igual a Tia Eliane aí os espaços da parlenda. Vamos agora. Responda sobre o textinho da parlenda. Qual é o título da parlenda? É a casinha? A casinha da vovó ou só vovó? Isso mesmo. A casinha da vovó. Quantas palavras tem no texto? Vamos contar? Quantas palavras tem? A gente vai pegar outra cor para a gente contar. Quantas palavras tem? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis. Isso mesmo, vamos pôr o x no número dezesseis: como é a casinha de cipó, de arame ou de chocolate? Hum, não disse pó, né? Faça um xizinho. Continuando sobre a perlenda, a casinha é da mamãe, da vovó, duas vovó ou do papai? Aqui seria do vovô, ó. Tem o um chapéuzinho do vovô. Seria um vovô da vovó. Vamos pôr aqui o chapéuzinho no do vovô. Essa seria do vovô. Vamos pôr o chapéuzinho aqui. O vovô usa chapeuzinho. Aí. Continuando, nós temos agora. A vovó está preparando o quê? Um bolo, um café ou uma pipoca? Uhum. Um café. O motivo da demora do café possivelmente é: acabou o gás, não tem açúcar ou acabou o pó? Acabou o pó. A casinha da vovó é cercadinha de flores, cercadinha de rosas ou cercadinhas de cipó? Isso mesmo, de cipó. Xizinho, isso, muito bem. Agora vocês vão pegar a postila numerar para a Tia Eliane, página 34. É essa página aqui. Vamos lá? Acompanhando aí no de vocês. Jogo da vez. Olhem os cofrinhos. Para que, que serve o cofrinho? Para guardar dinheiro. Na sua casa, existe um lugar para guardar moedas? Com certeza, todos já têm ou já tiveram um cofrinho, né? A mamãe, as papai têm. Vocês, com certeza. Veja esses cofrinhos. Você conhece algum deles? Sabe por que as pessoas guardam moedas em cofres? Para quê? Para juntar, para depois comprar alguma coisa, não é? Às vezes eu quero comprar um brinquedo, às vezes o papai quer economizar dinheiro para poder viajar, não é? Então a gente guarda para economizar. Quantos reais havia no cofrinho que foi quebrado? Vamos contar? Nesse cofrinho que foi quebrado, quando a gente precisa. A gente quebra o cofrinho e conta os dinheiros, às vezes põe no banco para comprar alguma coisa ou às vezes guarda para viajar, né? Então, vamos contar. quantos tinha no cofrinho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 moedas, 20 reais. Bastante, hein? Que bom! Temos que economizar guardando. Continuando, divirta-se neste jogo. Jogo do cofrinho. Preparação. Forme duplas com o um colega. Como não, não estamos juntos, vocês vão formar em casa com o irmãozinho do Gabriel, a Sayaka, com a mamãe ou com o papai, com a vovó, a Sofia, ok? Destaque do material de apoio, as cartas e as moedas e a planificação do cofrinho. E monte o, cof... o cofrinho. Aqui vocês vão ter as moedas e as cartelas dizendo quantas moedas vocês vão ter que pegar no jogo. E aqui o cofrinho para montar. Ok? Vocês vão destacar tudo, montar primeiro para depois começar o jogo. Vamos lá? Como jogar? Cada participante, na sua vez, sorteia uma carta e coloca em seu cofrinho a quantidade indicada de moedas. Na carta está escrito quantas moedas você vai pôr dentro do cofrinho. Ok? Os participantes que revezam as rodadas: primeiro um, depois o outro. Vence a partida quem primeiro conseguiu guardar 20 moedas no cofre. 20 moedas, vocês viram lá que nós guardamos aquele cofrinho que quebrou? Tinha 20 moedas. Quantas moedas você colocou no cofrinho? Você vai pôr aqui. E quantas moedas o seu colega, o seu irmãozinho, a mãe, o papai ou a vovó colocou dentro do cofrinho dele? Agora, nós temos aqui essas moedas que estão fora do cofrinho. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E quantas ficaram lá dentro do cofrinho? Se tinha 20, 10 mais 10, 20. Tiraram 8 que está fora. Tirei 8 de dentro do cofrinho. Vamos ver quantas sobraram lá dentro? Se 8 está fora. Então deixo 8 fora. Vamos continuar contando até 20. 8 tá fora. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pega o lápis para você contar aí. Quantas então tem dentro do cofrinho? Doze. Dez. A Tia Eliane contou dez. Mais dois, doze. Dentro do cofrinho ficaram doze moedas de um real. Resolva essa. O pente de magrete Magrite. Que é o artista que já fez essa pintura que nós já vimos lá na brincadeira das artes. Já observamos lá, já comentamos. Conte aos colegas o que acha, o que a chama a atenção nesta obra. O que será que vocês aí vão comentar com a mamãe o que te chamou mais atenção nessa obra? É o fósforo, a taça, o comprimido. O pincel, o armário, a cama, o pente... O que, chamava, o que te chamou mais atenção? Você reparou que há objetos muito grandes nessa obra? Ou será que os outros é que estão muito pequenos? O que vocês acharam? É, eu acho que uns que estão grandes demais, né? Se a cama estiver no tamanho normal... Que tamanho teria o pente criado por Magritte? Hum? Se a cama tem o tamanho normal da nossa, da de vocês aí, e o pente muito grande, não é? Muito grande. Nessa outra página vocês têm aí. Agora compare o pente Inspirado na obra de Magritte, com os objetos da escola. Como não estamos na escola, vão observar aí da casa de vocês, né? Ou vamos observar lá na nossa imaginação da nossa escola. Nós temos as carteiras, as mesas, o armário, o lixo, a porta, Vamos imaginar, só imaginar lá na nossa sala de aula. Imagine. O que é maior que o pente lá da nossa sala de aula? O que pode ser maior que o pente lá da nossa sala? Esse pente grande que está aí na pintura. O armário seria maior que o pente? Acho que sim. A porta. E o que é menor que o pente lá da nossa sala? A mesa, a cadeira, o lixo. Poderia ser também. E vocês vão por outras opiniões de vocês aí. Essas são só algumas que a Tia Eliane também imaginou lá na sala. Vocês também vão imaginar. Escolha um dos objetos da sala e desenhe o tamanho dele comparado com o pente de Magritte. Que objeto você vai desenhar aqui para comparar o tamanho do pente? Você vai desenhar aqui o que você, o objeto que você imagina. Se tivesse um pente gigante, onde você guardaria? E se você tivesse esse pente gigantão Onde você guardaria? Será que ele cabe dentro do seu guarda-roupa? Será que ele cabe no armário? Imaginem e vocês vão escrever, a desenhar e depois escrever embaixo. Ok? A bolsa, a tia esqueceu da bolsa também. Por hoje é só. Beijos. Até amanhã. Bom trabalho!